Olá, meu irmão, minha irmã, oitavo dia de novena em honra ao glorioso São José. E hoje é domingo, dia do Senhor, não fique sem ir à missa. Eu sei que você sabe que rezar uma novena pelo YouTube não compensa ir ou não ir à missa. Vá à missa aí na sua cidade, na sua comunidade. Eu também não sei que hora você está vendo esse vídeo, hoje é domingo, 9 da manhã, nós vamos transmitir a nossa missa ao vivo aqui do Santuário São José de Alto Piquiri, porque hoje é um dia muito especial para nós. Antes da gente rezar a novena, eu sei que você já sabe, hoje nesse domingo, a partir das 3 da tarde, nós temos um grande show de prêmios para ajudar na construção, na edificação da casa do Santuário de São José. Já está aí na tela para você como você pode me ajudar. Você vai concorrer a muita coisa e vai nos ajudar nesse WhatsApp que está aí. E ajudando o Santuário São José, você está ajudando todas as nossas comunidades, toda a nossa evangelização, também a Casa de Maria, que é um projeto de evangelização que a gente tem com crianças e adolescentes, belíssimos, né? Onde a gente tem investido bastante também. Então que Deus te abençoe, te retribua e boa sorte para você, né? E São José, olhe com muito carinho a todos os que estão nos ajudando. O Pato só quer pedir, talvez você está vendo esse vídeo de manhãzinha ou no sábado muito à noite, enfim, não deixe isso para perto das 3 da tarde, porque daí não dá tempo. A gente precisa pegar seus dados, enfim, conversar com você um pouquinho. Então, seja rápido, por favor, os que vão nos ajudar. E você que já nos ajudou nesses dias, Deus abençoe e recompense, tá bom, na sua vida. Hoje o tema da novena vai ser São José, Consolo dos Enfermos. Então, quero rezar por todos os enfermos e pedir a São José, de modo especial, a você que, nas suas lutas, nas suas enfermidades, nos ajudou aqui, que São José olhe com muito carinho para todas as suas necessidades. Vamos colocar na presença de Deus, pelo sinal da Santa Cruz, vamos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Com as nossas intenções já presentes no nosso coração, vamos voltar à imagem de São José, rezemos juntos a nossa oração inicial. Glorioso São José, que fostes exaltado pelo Eterno Pai e obedecido pelo Verbo encarnado, favorecido pelo Espírito Santo e amado pela Virgem Maria. Louvo e bendigo a Santíssima Trindade pelos privilégios e méritos com que vos enriqueceu. Sois poderosíssimo e jamais se ouviu dizer que alguém tenha recorrido a vós e fosse por vós desamparado. Sois o consolador dos aflitos, o amparo dos míseros e o advogado dos pecadores. Acolhei, pois, com bondade paternal a quem vos invoca com filial confiança e alcançai-me as graças que vos peço nesta novena. Qual graça você pede? Coloque agora a graça que você pede nessa novena. E eu rezo São José pedindo em favor dos pedidos de todos aqueles que têm sido benfeitores da construção desse santuário. Eu vos escolho por meu especial protetor. Sede depois de Jesus e Maria minha consolação nesta terra, meu refúgio nas desgraças, meu guia nas incertezas, meu conforto nas tribulações, meu Pai solícito em todas as necessidades. Obtende-me finalmente, como coroa dos vossos favores, uma boa e santa morte na graça de nosso Senhor. Amém. Muito bem, o tema desse oitavo dia é São José, Consolo dos Enfermos. Queridos, a enfermidade, ela é da condição humana decaída por causa do pecado. Mas na enfermidade, Deus nos dá a oportunidade de abrir o coração, dilatar a alma para a conversão, para a santidade. A enfermidade, quando vivida em Deus, tem o poder de nos purificar, de nos santificar. Mas para muitas pessoas, Deus quer também manifestar a sua misericórdia através da graça da cura. É por isso que São José é chamado Consolo dos Enfermos, porque ele acompanha todos aqueles que estão carregando a enfermidade, para que saibam fazer isso em favor da conversão das almas do purgatório, das pessoas da família que estão longe de Deus. O sofrimento, ele não precisa ser em vão, ele pode ser oferecido. Mas com São José a gente também pode alcançar grandes graças, grandes curas e livramentos. Portanto, hoje nós vamos confiar a São José as nossas enfermidades e todos os enfermos, para que a misericórdia de Deus se manifeste. E ela se manifesta dando paciência, fé, perseverança na dor. Mas se manifesta também, em muitos casos, dando a cura e o milagre. São José, tornar possíveis as coisas impossíveis nas nossas vidas. Eu quero louvar e bendizer a Deus, porque aqui nesse santuário de São José,
Muitas pessoas têm encontrado paz nas suas lutas, nas suas enfermidades. Muitas pessoas me dizem, padre, eu venho todo dia 19 e tinha essa doença, continuo tendo, mas meu coração é outro. Mas também louvo a Deus, bendigo a Deus, porque aqui nesse Santuário São José, quantas são as pessoas que vêm abraçar, apertar a mão, tirar uma foto depois da missa e falar, padre, doía, não dói mais, tinha, não tenho mais. O médico disse que não tinha cura, agora achou o tratamento, nem é tão difícil como a medicina dizia que ia ser. Então, nós louvamos a Deus por esse santuário. E eu quero convidar você a estar conosco. Toda quarta-feira, 6 da manhã e 3 da tarde, tem missa votiva a São José. Talvez você está precisando do consolo nas suas enfermidades. Mas também todo dia 19, 6 da manhã e 19h30, tem a missa do impossível com São José. Nessa próxima terça, que é a grande solenidade do ano com São José, nós vamos ter essas duas missas, 6 da manhã, 19h30, a missa do impossível com São José. E após a missa das 6 da manhã, você vai ver umas imagens aí, nós temos essa peregrinação que a gente faz nas capelas, o padre, eu vou com vocês, a gente passa até a hora do almoço, né, rezando juntos, enfim, tem sido um momento poderoso de cura, de libertação e de bênção na vida de tantos. Nós vamos agora rezar então em favor dos enfermos. E eu quero ainda rezar, pedindo a São José hoje, uma bênção especial a você que está enfermo, ou que está apresentando os seus enfermos, e que nos ajudou, que São José olhe para suas necessidades, para suas enfermidades, com um carinho ainda mais especial. Vamos voltar então agora para a imagem de São José, e rezarmos juntos a São José, o consolo dos enfermos. Rezemos. Compassivo São José, a esperança dos doentes e necessitados, valei-me em todas as enfermidades e tribulações, alcançando-me plena conformidade com os admiráveis desígnios de Deus. Obtende-me também para mim e para todos, pelos quais rezo nesta novena, a cura das enfermidades espirituais, que são as paixões desordenadas, fraquezas, faltas e pecados, e protegei-nos contra as tentações do inimigo da nossa salvação. Amém. Oremos. Ó glorioso São José, a quem foi dado o poder de tornar possíveis as coisas humanamente impossíveis, vinde em nosso auxílio nas dificuldades em que nos achamos. Tomai sob a vossa proteção a causa que vos confiamos, para que tenha uma solução favorável. Coloque agora o seu pedido, o seu impossível, para que tenha uma solução favorável. E agora rezemos, ó São José muito amado, em vós depositamos toda a nossa confiança, já que tudo podeis junto a Jesus e Maria, mostrai-nos que a vossa bondade é igual ao vosso poder. São José, a quem Deus confiou o cuidado da Sagrada Família, protegei, amparai e providenciai esta causa que peço agora. Mais uma vez, coloque a causa pela qual você reza essa novena. São José, providenciai saúde física e psíquica. São José, providenciai emprego. São José, providenciai cura das feridas da alma. São José, providenciai harmonia na vida familiar. São José, providenciai restauração no matrimônio. São José, providenciai solução na justiça. São José, providenciai amparo na velhice. São José, providenciai o pão nosso de cada dia. São José, providenciai estabilidade na vida financeira. São José, providenciai. E agora é o momento da nossa ladainha, a oração da insistência. Pedi, recebereis, batei, a porta será aberta, procurai e achareis. Por quem você reza essa ladainha? Com quais intenções você reza? Vamos nos unir agora, nos voltar para a imagem de São José e rezemos juntos a ladainha de São José. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Deus, Pai dos céus, tende piedade de nós. Deus, Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus, Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, rogai por nós. São José, rogai por nós. Ilustre Filho de Davi, rogai por nós. Luz dos Patriarcas, rogai por nós. Esposo da Mãe de Deus, rogai por nós.
casto guarda da Virgem, rogai por nós. Sustentador do Filho de Deus, rogai por nós. Zeloso defensor de Jesus Cristo, rogai por nós. Chefe da Sagrada Família, rogai por nós. José Justíssimo, rogai por nós. José Castíssimo, rogai por nós. José Prudentíssimo, rogai por nós. José Fortíssimo, rogai por nós. José Obedientíssimo, rogai por nós. José Fidelíssimo, rogai por nós. Espelho de paciência, rogai por nós. Amante da pobreza, rogai por nós. Modelo dos trabalhadores, rogai por nós. Honra da vida de família, rogai por nós. Guarda das virgens, rogai por nós. Sustentáculo das famílias, rogai por nós. Alívio dos miseráveis, rogai por nós. Esperança dos doentes, rogai por nós. Patrono dos moribundos, rogai por nós. Terror dos demônios, rogai por nós. Protetor da Santa Igreja, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Oremos. Glorioso São José, que fostes exaltado pelo Eterno Pai, obedecido pelo Verbo encarnado, favorecido pelo Espírito Santo e amado pela Virgem Maria. Louvo e bendigo a Santíssima Trindade pelos privilégios e méritos com que vos enriqueceu. Sois poderosíssimo e jamais se ouviu dizer que alguém tenha recorrido a vós e tenha sido por vós desamparado. Sois o consolador dos aflitos, o amparo dos míseros e o advogado dos pecadores. Acolhei, pois, com bondade paternal a quem vos invoca com confiança e alcançai-me as graças que vos peço. Eu vos escolho por meu especial protetor. Sede, depois de Jesus e Maria, minha consolação nesta terra, meu refúgio na desgraça, meu guia nas incertezas, meu conforto nas tribulações. Meu Pai, eu vos suplico em todas as necessidades, obtende-me finalmente, como coroa dos vossos favores, uma boa e santa morte na graça de nosso Senhor. Assim seja. Amém. E agora, ainda antes de encerrarmos, essa oração. A oração a São José pela salvação de uma alma. Reze agora com muito amor essa oração, com muita confiança. São José é poderoso na conversão das almas que mais precisam. Vamos até ele e rezemos com fé a oração. Ó maravilhoso São José, eu sinceramente recomendo ao vosso cuidado a salvação, digo o nome da pessoa. Jesus verteu seu sangue por essa pessoa. Que o precioso sangue de nosso Salvador não tenha sido derramado em vão. Livrai, digo o nome da pessoa, das ciladas do demônio. Curai, digo o nome da pessoa, do veneno do mundo. E suplico-vos, não deixeis de interceder por, digo o nome da pessoa, até que os portões dos céus estejam abertos à sua alma. Rogai a vossa esposa, Maria Santíssima, que ponha, diga o nome dessa pessoa, sobre o seu manto materno. Enquanto essa alma morar sobre a terra, concedei-lhe a conversão e o retorno à plena participação nos sacramentos. A quem mais posso me voltar, senão a vós, meu Pai espiritual? Em vós deposito a minha confiança, em vós deposito minha esperança. Deus vos ouvirá. Pedi-lhe por mim, pelo amor que tendes por todos nós. Amém. Valei-me, São José, tornai possíveis as coisas impossíveis. Valei-me, São José. Valei-me, São José. Valei-me, São José.